come along on a fairy tale adventure to find the Diamond Castle. Hi, it's me, Barbie. In this movie, my best friend Teresa and I play Alexa and Liana, two girls who love to sing. There's a terrific movie and many more wonderful things for you to discover here. Just make your selection at any time. Diversão Diamante, lá vamos nós! Bem-vinda à Diversão Diamante. Estou super feliz de estarmos aqui. O que você quer fazer? Escolha a opção Bastidores para ver algumas cenas divertidas que não foram ao ar. Escolha a opção Videoclipe Mágico para ouvir a canção Unidas junto com cenas de Barbie e o Castelo de Diamante. Se você selecionar Trailers, você poderá assistir a trailers dos meus outros filmes e dar uma olhada no meu próximo filme de férias. Se quiser voltar ao menu principal, clique na Rosa da Cabana, que aparece na parte inferior da tela. Diversão Diamante, lá vamos nós! Bem-vinda à Diversão Diamante. Estou... Valle de Flores, toma 91. Use os botões de setas do controle remoto para escolher sua cena preferida. Mal posso esperar para ver qual você escolheu. O controle remoto do DVD é bem fácil de usar, mas antes de usá-lo, peça a permissão de um adulto. Você está vendo as setas no controle remoto que vão para cima, para baixo, para a direita e para a esquerda? Use-as para selecionar na tela a atividade que você quer. Quando a atividade correta estiver selecionada, clique no botão Selecionar ou Enter, que fica no meio das setas para começar a atividade ou o filme. Ou peça ajuda de um adulto para você poder ver e brincar com todas as atividades divertidas do DVD. Se você quiser voltar ao menu principal, clique na Rosa da Cabana.
filme já vai começar.